Bom dia, filha. Dormiu bem? Luana, algum problema? Esse novo uniforme é ridículo. Você vai se acostumar, Lu. Tchau, Lu. Te amo. Ai, só faltava chover mesmo. Moça. Moça. Ô, avestruz. Ah, se te chamar pelo nome você atende. O que você quer, garota? Tem comida para mim? Tô faminta. Por que eu iria ajudar alguém que me chamou de avestruz? Mas você não é um. Por favor, moça, não coma 2 dias. Você é a garota mais bonita que eu já vi. Ai, aqui. Pega antes que eu mude de ideia. Muito obrigada, moça. Foi a melhor coisa que recebi esse mês. Obrigada. Eu vou te dar uma coisa em troca, tá bem? Não é grande coisa, mas acho que vai te ajudar um pouco. Se abaixa, por favor, moça. Por que eu tenho que ficar abaixada? Hã? Botei um curativo em você. Tchau, moça. Parou de chover, mas acho que depois recomeça. Oi, moça. É aquela garota de ontem. Tudo bem? Não. Que bom. Qual o seu nome? Luana. Que legal. O meu é Vitória. Então você é tipo uma emo gótica das trevas. Garota, se você me parou só pra encher o saco, então para. Luana, era só uma brincadeira de amigas. Eu não sou sua amiga. Mas eu sou sua avestruz. Cala a boca, garota. Oh, você tá perdido, amiguinho? Não se preocupe, patinho. Serei sua nova mamãe. E eu vou te chamar de Ricardo. Ricardo Azevedo. O que achou, meu filho? Ricardo me abandonou! Nunca mais confio em patos. Oi, Lua. O que aconteceu, Luana? Não foi nada. Quem foi o retardado que fez isso? Eu vou bater nele. Chega. Não aconteceu nada. Tudo bem, então vou pegar um curativo para você. Prontinho. Só mais uma coisinha. Arrumei sua franja. Obrigada. Que nada! Amigos ajudam amigos. Não somos amigas, esqueceu? Não importa o que você diga, eu te considero uma amiga. Escuta aqui. Pode dizer o que quiser, mas nós nos conhecemos ontem. No momento que eu te considerar confiável, eu vou te considerar uma Eba, amiga. você será minha primeira amiga! Tchau, Luana, tenho que ir. Ela disse primeira amiga? Lu, o que aconteceu com você? Vai logo se vestir. Não. Repete. Eu disse não. Repete mais uma vez. Eu disse que. Eu mando aqui. Vá se vestir agora. Não demora. Finalmente algo decente. Vamos. Você tá linda, filha. Sejam bem-vindos, Collins. É um prazer enorme recebê-los Ah, o aqui. prazer é nosso.
Aquela é minha filha, Luana. E aquele ali no canto é o Jacob. Então, o que acha de começarmos a nossa conversa? Jacob, você pode acompanhar a Luana a um passeio? Obrigada, meu querido. Ah, seguinte. Eu não quero bancar sua babá, tá? Então, faça o que quiser, contanto que não quebre nada. Nós temos uma novidade pra vocês dois. Nós vamos anunciar que vocês dois vão se casar. O quê? Mas eu tenho namorada, esqueceu? Olha, você não vai me obrigar a se casar com uma desconhecida. Ele tem razão. É a nossa vida, não a de vocês. Isso já não é problema nosso. Vocês vão se casar daqui 2 anos. Mas só temos 15 anos. Vocês não podem nos obrigar. Olhem. Vocês vão se casar e pronto. Sim, sim, senhor. Acho bom. Olhem pelo lado bom, vocês podem namorar o quanto tempo vocês quiserem antes desse tempo acabar e blá, blá, blá. Olha quem aprendeu a amarrar o cabelo! Eu sou demais. Agora está certo. Muito obrigada, Luana! Eu tô linda agora! Tudo bem, a gente se vê depois. Ela disse que queria me ver! Ela tá virando minha amiga! Passando alguns dias, nós nos tornamos mais próximas. Luana! Olha o que eu comprei. Pega. É um colar. É um colar da amizade. Tava bem baratinho. Gostou? Sim, eu gostei. Tchau, Lu. Boa tarde, filha. Boa tarde, mãe. De quem você ganhou esse colar? Da minha amiga. Qual o nome dela? Victoria. Somos amigas há quase um mês. Nossa. Convide ela pra jantar aqui em casa algum dia. Sério? Eu trago ela aqui, então. Eu já disse não! Não se preocupe. Vai ser um dia que você não vai estar aqui. Você concorda com isso, Lori? É, querido. Pode ser nesse fim de semana. Você vai estar trabalhando, não é? Só este fim de semana. Nada mais. Vai trazer mais alguém? Não. Por que a pergunta? Minha mãe te convidou para jantar lá em casa amanhã. O que eu vou vestir? Fica tranquila. Nós vamos comprar roupas hoje. Sério? Sim, só vou trocar de roupa. Bora, menina! Sua amiga sabe o endereço? Sabe sim. Já vai. Mãe, essa é a Victoria. O que foi, mãe? Nada. É um prazer, Victoria. Tchau, Vi. Tchau. Tchau, gente. Lu, meus pais querem te conhecer. Quando? Hoje. Tá bem. Eba, me encontra aqui às 7 e eu te levo, tá bem? Claro. Eba! Você veio. Onde achou essa roupa? Não sei. Agora vem, meus pais querem te conhecer. Aqui é meu lugar favorito. Já volto. Quem são esses? Voltei. Veja que já conheceu eles. O que aconteceu? Morreram em acidente de carro. E eu tô aqui. Mas não fica triste.
tudo bem. Vamos mudar de assunto? Algum problema? Mas eu tenho uma ideia. Então, por que ela ainda tá aqui? Mas eu tenho uma ideia. Mas e seu pai? Eu não ligo pra aquele idiota. Vai me ajudar? Vou sim. Bom dia, Lu. Bom dia. Eu quero te levar para um lugar. Qual? Você vai ver. Tá bem. Por que estamos em um parque? Leia isso, querida. Espero que não se importe em eu ter te adotado. Ela se mudou para nossa casa no mesmo dia. E foi estudar no mesmo colégio que eu. A Vicky sempre me defendia, mesmo não ajudando muito. Mas um dia... ela foi me defender. Ela ia se jogar em cima dele para me libertar, mas... ela caiu na parte da grade que estava solta e... ela caiu. É da Vicky. Eu li aquelas doces e inspiradoras palavras da Victoria. Dez anos se passaram. Várias coisas aconteceram. Minha mãe expulsou meu pai de casa. E construiu uma confeitaria que era o seu maior sonho. A mãe de Jacob cancelou o nosso compromisso. Ele se casou e ficou rico. Eu não sei o que aconteceu com aqueles alunos e nem quero saber. Eu me formei em psicologia e adotei a minha filha Angelica. Tia!